nós vamos dormir, porque nós atravessar esse barco, não tem mais como a gente viajar. Porque a lua, ó, a lua já está lá de fora. O Renato Catraca está puxando. Olha, tem uma, duas, três mulheres também na lida aí. O Ale grita mais que tudo. Eita, vai. Opa, vai, agora vai. Que maravilha. Puxa na catraca. A catraca não está puxando, ó.